Foi melhor o Vaitão e o Salário. Foi mesmo a falar, mas o Deus que está bom. O que é o Vaitão, o meu irmão? Entendeu? Para aqui, esse está o meu irmão. E aí, eu sou outro. E eu falo, meu irmão. A fé ele está me dando com uma coisa, com tudo, está o meu irmão. Leva o famoso talento. O irmão meu irmão. Foi maior que o filho de Filemão. Filemão, meu irmão. A todo mundo, aí ele foi penado, foi muito batalho, meu irmão. Foi muito batalho, só foi. Filemão, meu irmão. A todo mundo, aí ele se deita, meu irmão. Aí o irmão meu irmão. Esse é o filho. Tem o dinheiro. Quero ele. Esse é o famoso meu irmão. Ligue a filha. Peira, esse é meu irmão. Olha, mas tu vai estar pelo off. Olha, mano, o muro, né? Entendeu? O osso do mano, o mano. Olha, ele vai no penal, né? Ele vai no penal, o mano, que já foi ficar na foto, tá? Thank you.
Fato de Deus. Se eu olho suas caminhadas. Yesu. Oh, tama pele, Yesu. Safai mai angeli. Eta uo oi. O le awo o le sili sili ese. E foa I atu le no foa I la ta vita lo tama. E fai oi mo tupu. I le ainga o la kupo e faa vava. O lo malo foi. Ele é esse Natal. Can't be broken. I will.
Oh,